familiares. Agora vamos, temos um em cada, né? Isso. Vamos pro bom. Pro bom, Capricórnio. Opa! Vai estar bom e o capricorniano vai ter que se voltar para a espiritualidade, deixar um pouquinho as preocupações materiais de lado e se voltar para as coisas que o dinheiro não compra, que a vida material não alcança. Isso vai te fazer muito bem. E exercitar a sua fé vai ajudar você a praticar o autoconhecimento, que também é uma coisa que todos nós devemos ter na vida para poder encarar os desafios de uma maneira melhor. Bem, cartinha para os capricornianos, essa. Tá aí. O mago. Ah, que ótimo. O mago é a relação com o espiritual também, legal, né? É a relação com a nossa criatividade, com a nossa espiritualidade e também uma carta de independência, força e energia. Que bom, aproveite bem sua semana, você de Capricórnio. Temos um agora no ótimo e no ruim. Qual que você vai escolher, Matheus? Ótimo ou no ruim, já que tem touro e virgem? Torcendo para que não seja o meu ruim. Ruim. Então, você quer ruim, ruim? Touro. Ah! Foi touro. Se desprenda de algumas ilusões, de algumas coisas que você vem criando. Sabe aqueles fantasmas que não existem? Aqueles medos que não fazem parte do caminho e você fica cultivando? Preste atenção nisso, touro. Você pode mais. Você é além de tudo isso. E esse é o momento de você vencer esses medos e vencer essas inseguranças. Tudo bem. Conselho do tarô para os taurinos, esse. Que? É. O carro. Que bom. O carro é uma carta que fala assim... resgata sua independência, sua força, sua energia, põe sua vida para funcionar. E o que não tá bom, busque ajuda. Então, se não tá bom emocionalmente, se você tá se defrontando com medo, uma insegurança, busque auxílio. Tudo bem. E agora ficou virgem no ótimo. No ótimo, olha que bom, Kátia. Que bom. Esse é um momento de reviravolta na vida dos virginianos, que pode trazer aí alguns novos acontecimentos na vida pessoal, na vida profissional e na vida financeira. Nossa, em tudão? Tudão, ótimo, né, gente? Tô que junto combo. Com o Alex, hein? Pois é. Então, nós estamos juntos também. Juntos e chamou mal. Eu vou me pegar na ideia que você falou, vai passar. Tudo passa. Uma semana, inclusive, onde o virginiano precisa seguir o fluxo de mudança e não ter medo do futuro. Cartinha pros virginianos, essa. Que? Aí é. Ai, ai. Ó. Olha a aliança. Vai casar? Não. Não tem nem namorado, cara. Ah, vai saber, mais né? Casar. É aquela paixão gigante, casa amanhã. Será que apareça? É. Carta que fala de alegria, associações, parcerias e também uma carta que fala de boas companhias e uma associação importante chegando na vida do virginiano. Amém. Olha, siga o Mantovani nas redes sociais, @André Mantovani com dois N's no final.